Entrosamento é a palavra de ordem no Corinthians. A começar pela dupla de zaga, sem Gil, ela será formada por Felipe e Iago, que vão precisar se entender bem em 2016. É focar no nosso trabalho agora. O que podemos fazer é eu e o Felipe nos unir para poder ajudar o Corinthians. Para o meio e o ataque, que sofreram mais com as perdas, sobram opções. Mas está difícil reconhecer algumas delas. Muitos rostos novos ou pouco conhecidos no treino, só a Copa São Paulo trouxe 4. Matheus Pereira e Gabriel Vasconcelos já haviam participado de atividades no ano passado e agora foram integrados definitivamente ao elenco principal. Pode marcar essas caras aí. Claudinho, atacante, ganhou espaço no treinamento de Tite, foi bem observado. E Maicon, de 18 anos, treinou pela primeira vez sob os olhares do treinador? Ele pode jogar como volante ou meia. Foi o que teve mais tempo em campo na última atividade. Destes nomes, o principal é o do Maicon, e o Corinthians sabe disso. Depois de perder jogadores na mesma posição e com multa rescisória baixa, a diretoria já tratou de renovar o contrato do garoto por mais 3 anos e com 80% dos direitos do atleta. O Maicon chamou bastante atenção nas duas últimas Copas São Paulo. No ano passado ele foi o herói do título. Desta vez o time foi vice, mas ele, atuando como volante e capitão, marcou 6 gols na competição. Fica tudo nas mãos de Tite em como ele manejará estes garotos. É um cara extremamente inteligente. Ele sabe as peças, ele sabe usar as peças em alto nível. Isso é confiança, o que é fundamental para se conseguir entrosamento. Tudo do jeito que o professor gosta.